Fala aí, meu salvo, o Rede aqui do seu canal Rede Tube, o canal de tudo que é legal. Acabou de voltar para trazer para vocês o que vocês estão curiosos para saber. O que, que é isso aqui que eu tenho na minha mão? O que, que isso aqui significa? Algum de vocês tem ideia do que isso aqui significa? Eu vou mostrar melhor, ó. Parece um headshot, não parece, ó? Então, esse headshot aí, qual o significado dele? Será que eu faço parte de um grupo seleto de jogadores de CS que só mata com headshot? Pode até ser, mas isso aqui ainda é uma incógnita. O que isso que significa? Se bem que eu jogo mais Overwatch do que CS, então de repente eu não seja desse grupo. Até porque no CS eu só tomo uma surra muito das grandes. Mas jogo bem de vez em quando. Então isso daqui tem outro significado. Isso aqui não pode ser o que parece, mas é a coisa mais legal que pode estar na mão de uma pessoa. E o que, que é que pode estar na mão de uma pessoa? Um spinner! É, um feed spinner. Ó, só que da hora, ó. Eu curto bastante, eu achei bem legal. Vamos ver ele rodando até parar. E parou! É. E já que parou, não pode ficar parado. Vamos continuar girando ele aqui, ó. Enquanto isso, a gente vai trocando uma ideia enquanto ele gira. É, já tá parando de novo porque eu não bati bem rápido pra ele continuar girando, ó. Então, pessoal, um fidget spinner, muito show, né? Ver ele assim, girando. Daí ele para, você gira de novo, né? E pra que ele serve? Acho que serve só pra girar. Será que é só pra girar que serve o fidget spinner? Não, o fidget spinner não serve só pra girar, não. O fidget spinner, ele vem pra aquelas pessoas que são ansiosas, que não conseguem ficar parado de jeito nenhum. Então, em vez delas ficar mexendo nas coisas por aí, o que eles fazem? Eles batem o dedinho aqui e fica girando isso aqui, ó. Legal, né? Muito show, né? Então, show de bola. Deixa eu pegar com esses dois dedos aqui. Cada um brinca de um jeito diferente, ó. E daí vai trocando de dedo até ele parar de girar. Legal, né? Deixa eu começar de novo, ó. Um, dois, três e quatro. É, consegui, ó. Até o dedinho a gente conseguiu. Até ele parar. É. Então, pessoal, fim de spinner bem legal pra te distrair, né? Algumas pessoas têm ansiedade e não conseguem ficar parado. Daí eles precisam ficar mexendo com as mãos, alguma coisa. Não sei se vocês já repararam ou tem algum amigo que gosta de mexer nas coisas, às vezes que nem era pra ele mexer, acaba quebrando. E ele inconsciente fica fazendo isso. Ele não tá tendo consciência de que tá mexendo. Simplesmente ele tá ansioso e daí tá pegando aquilo lá. Infelizmente ele acaba quebrando. Então, em vez dele ficar mexendo, ó, tem um desse em casa aqui pra você ficar dando pra ele ficar brincando, tá bom? Ó, não deixa ele pegar suas coisas pra ficar quebrando, não. Vai dar um desse aqui pra ele brincar. E o legal daqui é esse headshot, ó. Vamos ver, esperar ele parar pra você ver o headshot. Vai parando e parou. É, então, mostrando pra você o headshot, né? Bem legal, né? Eu gostei bastante dessa figura de ação aqui. Demonstra muito os jogos, principalmente quando tem sniper. É, uma Widowmaker igual do Overwatch, isso daqui poderia ser o símbolo dela. Poderia ser até um dos spray que você coloca lá na parede pra usar. Então, tá aqui, ó. Fim de spinner girando. E sabe o que, que é legal? Eu vou mostrar o que, que a gente pode fazer com ele. Ou melhor, eu tô querendo ter algumas ideias do que fazer com ele. Já aprendi a trocar de dedo, né? Talvez eu deveria girar ele e trocar de mão, jogando uma pra outra. Mas como eu sou muito ruim, é mais fácil eu trocar de mão girando com a outra. Porque eu vou jogar e eu vou acertar a câmera, vou quebrar alguma coisa. Porque eu sou bastante distraído pra isso. Pra quebrar as coisas é comigo mesmo. Então, eu sou muito bom pra quebrar as coisas. Então, não vai ser pra isso que eu vou fazer o spinner girar. Mas se você quiser, você tem talento, então troca, porque você deve ser um cara que manja das paradas, e eu não. Mas tem outra coisa também, eu acho que eu vou inventar alguma coisa. O que, que eu posso fazer? Tentar isso aqui, vamos ver. Olha lá, deixar ele girando enquanto eu falo com vocês, o que vocês acham? Ah, uma coisa que eu acho interessante, olha isso aqui, ó.
Olha o barulhinho que ele... Eu bati no microfone. Olha o barulhinho que ele faz. Vocês estão ouvindo aí? Dá pra captar ele girando? Deixa eu girar de novo. É, ó que da hora. Eu gostei desse barulhinho. O legal de ficar girando ele aqui é fazendo esse barulhinho. Só que se tiver alguém perto de você, pode ficar irritado enquanto você faz esse barulhinho. Mas é muito legal. Esse daqui. E não é todos os spinners que fazem um barulho igual esse daqui, não. Tem alguns que são bem silenciosos e outros são mais barulhentos, né? E esse aqui é um dos barulhentos que eu achei muito legal. Show de bola. É que nem teclado mecânico. Quando você começa a dar os clique-clique dele lá, o barulho é alto. Então, é da hora. E... então, eu também tenho um outro spinner pra mostrar pra vocês. Ó, saca aí. Então, meu salvo, ó, o spinner que eu estou falando é esse aqui do lado. Exatamente, esse aqui do lado. E onde você vai pegar ele pra você girar? Aqui embaixo. É, aqui embaixo. É no... na descrição do vídeo. Exatamente, na descrição do vídeo. Então, vamos girar ele, vamos brincar um pouquinho com ele, ó. Basta você pegar seu mouse, é, e pegar uma das pontas e girar, é, e deixar a mágica acontecer. E aí você deixa ele girando, girando, girando. E você pode brincar com ele também, olha só. Tá vendo o centro dele? Se você pegar com seu mouse, você vai ver ele girar pra tudo quanto é lado aqui, porque você está controlando ele, é. Então, controla ele pra qualquer lado que você quiser e ele vai continuar girando. Olha lá, que legal. E tem outra novidade também. No mesmo link, se você acessar com o Bowser do seu celular, você consegue brincar também na rua. Olha só. Vou pegar aqui o meu celular, destravar, claro, né? E vou mostrar pra você o Finger Spinner. Ó só. Ó lá ele lá. E aí você pega, pica e gira ele, ó. Esse aqui tá com o rolamento quebrado que não tá querendo girar. Agora começou a girar, ó lá que legal. Muito show, né? Bem, bem legal também. Então, onde você estiver com seu celular ou com seu computador, você pode acessar. E deixa eu te falar um negócio. Se você quiser também um daqueles spinner que eu estava girando, é exatamente o do CSGO. É, o Headshot. Realmente, ele é do CS, tá? Eu fiz uma pegadinha no começo, mas é do CS. Deixa eu mostrar pra você onde encontrar. Também vou deixar o link aqui na descrição. Então, deixa eu mostrar aqui. Vamos lá. E... aê, apareceu, é, foi muito rápido, sumiu, apareceu. E tá aqui, ó. Aí você vai ter vários modelos pra escolher, Lion, é, do CSGO, é, Nuke, né, tem vários, olha. Tudo isso aqui, alguns são de outra estampa, a maioria do CSGO, que é muito legal, né, representando cada um dos cenários do CSGO. É, deixa eu colocar aqui mais algum, até a gente chegar naquele que eu tava brincando. É, esse aqui, ó. Esse aqui é o mais legal de todos. Eu achei o mais legal. Se você gostou, se você quer, já tem os links aqui na descrição para você pegar. E outra coisa, não esquece de deixar seu like aqui no canal do RedTube. Não esquece também de deixar o seu gostei, que é a mesma coisa do seu like. Sua inscrição, se você não é inscrito. E vamos lá. Até o próximo vídeo, meu salvo. Ó, enquanto o próximo vídeo não vem, vamos lá girar, girando, girando, girando. E até o próximo vídeo. Fui!